de São Paulo. O Brinquinho já tá mexendo nessa bola AIS. O Bahia ainda tem 6 bolas em jogo. Tem tudo pra ficar um 6x6. Vamos começar o jogo. O Gabriel mandou 2x1. Batatinha frita, 1, 2, 3. Raps and Robbers. Que isso, Harry Potter? Meu Deus do céu, falando em Harry Potter, olha a bruxaria na mesa. Que puxada do Mauá. Momento tenso aqui, se o Bahia errar uma bola, o Brinquinho fecha. Ele tem que matar 6 bolas seguidas, já matou uma. Lá vai o 6, caiu a bola. Que isso, Baianinho. Tem que matar 6 bolas seguidas, já matou 2. Tem que fazer milagre, a bola 1 do Brinquinho tá na boca. E vai no Graxildes, cai essa bola 10, mexeu no 14, que tacada do Baianinho de Mauá. Matou 3 das 6 possíveis bolas, encaminhou mais uma. Que isso, o Baianinho foi matando e mexendo. E agora, Baianinho, ele pode matar esse 4 no meio, pegar o 12 no fundo e simplesmente fechar a partida. Fazer uma das maiores bruxarias que eu já vi de todos os tempos da galáxia. Só que, na verdade, ele também tem a opção de tirar o AIS lá da boca. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele vai tirar o AIS da boca e esconder atrás do 12. Né? É o que ele fez, ó. Que isso, Baianinho. A tacada também foi muito bonita. Ele tinha a opção de dar o all-in, né? Que é tudo nessa. Ele preferiu jogar o mais correto. Já fez um milagrinho ali, matou 4 de 6 já. Diminuiu a diferença, tirou o AIS da boca. Só que o Brinquinho vai matando. Não deu muita sorte que o 4 não tampou a boca do AIS. Passou a bola o Brinquinho. É, que é um peito pra quem tava cagado, né, Baianinho de Mauá? Agora você só tem 2 bolas, desculpa a expressão aí, galera. Mas tá em boas condições de virada aí do Baianinho. E agora vai para o corte de fundo do Baianinho de Mauá. Estamos com quase 6 mil pessoas na live. Obrigado pela audiência de vocês. Tamo juntasso. Momentos decisivos agora. Se o Brinquinho fizer, eles vão pifar na série juntos. O Baianinho já tá pifado. Só pegar o mano, um abraço. Porque eu mando pra você, meu parceiro. O Brinquinho preferiu cortar lá no 12, hein? Tentando tirar o 12. Se é a bola de massa, a chance é maior do Baianinho matar descolando esse 4. Agora vamos ver se ele vai conseguir meter graxa. 7 litros de graxa. Olha a graxa do Baianinho. Se abrir esse 4 vai ser um perigo. Nossa senhora, meu Deus. O Baianinho tinha 6 bolas na mesa. Se ele matar esse 4 preparando o AIS, ele fecha a série. Vingo 7x5 e vamos ter uma nega de série. Meu Deus, Baianinho de Mauá. Meu Deus, nervo de aço. Esse cara é impressionante. Pra fechada. É o tiro da vitória. Baianinho de Mauá. Jogador 3-2-4 eliminado. Tá pifado aqui. Baianinho vai ter que bater 2 seguidas se quiser ganhar. Tá fazendo a bruxaria o Baianinho. Tá acontecendo uma coisa chata na cabeça do Cobrinha. Que trancada sensacional do Baianinho! As ímparas estão excelentes, hein? Pode até trancar essa parada do Cobrinha. Tem artilharia pra isso.
Agora é a do dinheiro. Quadros novos e o Sinocast aí que vocês vão curtir. Ave Maria, tá sendo super claro. Licença aí, cobrinha. É, eu ia dizer pra vocês que a Zimpari tava boa. Tava boa, porque as partes ficou melhor agora. Vai levar o dinheiro. Eles jogaram 10 fichas e o jogo tá empatado. Meu Deus. Parece que vai chegando o momento de afunilar. O Baianinho vai caprichando mais. Ele vai pôr esse 6 no 8, tentar deixar a branca pro lado de cá. Ele já foi mexendo em tudo, meu Deus. E o Baianinho vai sinucar de bico ali o cobrinha. O Baianinho só tá pelo 12. O cobrinha tem as duas bolas aqui, bolão do cobrinha. Agora eles têm cada um uma de cada, hein? Vamos ver se vai pegar bem esse cobrinho agora. Se ele pegar bem, ele consegue subir. Oi, tudo bem? Começou a partida, dá o start. Essa é a ficha do dinheiro. 9 a 9, quem fizer 10. Essa vale o dinheiro, vale o carvão. É pra fechar a noite. Vai no de Mauá contra o João Paulo Gladiador. É, Cleiton, estamos ao vivo com pura emoção do começo ao fim. Parece que foi só defesa do Baianinho. É, pareceram o Real Madrid e Barcelona, é verdade. Mataria do Baianinho, ele escolheu ser as bolas ímpares, era o que ele queria. Essa ficha é pra quem tiver o melhor nervo. Os melhores nervos vai levar agora. Tem que ter a frieza de um cirurgião atômico. Tá muito rápido? Tamo junto, Junciel Santos de São Vicente. Ação do Paulo Henrique do Mundo da Cimenta. Ele tá matando as pelotas do Baianinho de Mauá. Deixou o homem reviver no jogo. O destino quis isso. O destino quis ver o 9 a 9. Ele vai nesse 15 mexendo no 13. Preparou, na verdade, o 13 pra boca. Vez do João Paulo, um gladiador que mata também demais. Nossa, o João Paulo tá uma frieza impressionante. O João Paulo não gelou nenhum momento do jogo, nenhum momento. Pizzaria, coisa boa. Custódia Pernambuco, abração aí. Ah, não, caiu de novo. Tentou abrir. Volta! Tentou abrir o João Paulo. Aliás, tentou abrir o Baianinho ali, as duas, acabou ficando ruim. Esse 15 ele vai ter que jogar de novo pra boca. 15 na boca do Baianinho. O jogo ainda tá um pouco melhor pro Baianinho de Mauá. Aldeiro Oliveira, um abração aí. Vamos que vamos, esse é o momento decisivo. Foi jogando pra mexer o João Paulo, hein? Vamos ver qual a decisão melhor de se tomar do João Paulo Gladiador. O público todo presente está totalmente pasmo com esse jogo. Lotado de gente nesse jogaço.
É, os dois realmente merecem ganhar esse jogo. E só um vai sair campeão. Deu no 15, tirando 5. Agora ficou bom o jogo do João Paulo. A única bola ruim dele. 14 não tá tão fácil, mas o 2 que é a menor. E agora vai ter que pensar como o Intel Celeron em 9 ali, o Bahia de Mauá. Tem que fazer os cálculos da relatividade restrita para ver se consegue saber o que vai fazer. Deu a 2 e colou a 12. Tem gente ainda apostando. Depois de desse, tanta reviravolta, eu não tenho coragem de apostar em ninguém, mano. Agora é haja coração. Estamos com 15 mil pessoas simultâneas aqui no jogo. Afinou esse 13 na boca. O jogo tá melhor pro Baianinho de Mauá no momento. É, o João Paulo abriu 12, mas deixou muito fácil esse 13 aqui. Deixou caprichosamente. Não tá tão fácil, igual eu falei, né? Mas tá no jeito pro Baianinho conseguir matar essa bola aqui. O jogo do João Paulo tá todo aberto. A 10 é a mais difícil. Enfim, assustadora do Baianinho com efeito contra. Você tá maluco? Nossa, tentou o telefone, o Baianinho não pegou bem. Tentou a gaveta, na verdade. Tentou a gaveta, não pegou bem, tá vivo no jogo do gladiador. Vivaço no jogo, agora o gladiador vai poder empurrar a 10 lá na boca. E o jogo está emocionante. Do começo ao fim, emoção pura nesse jogo. E eu ainda digo que pode sobrar disputa pelo AIS. O João Paulo tá mirando de matando a bola 4. Tá muito corajoso o João Paulo. Passou a bola o João Paulo gladiador. A 4 ficou boa aqui. Agora o Baianinho pode afinar matando ou deixando na boca. Se deixar na boca, o João Paulo gladiador pode ir lá e crawl. Tá na frente, amigo. Fica aqui, ó. O cara ainda fica bravo. Olha a fina do Baianinho, jogou o AIS na boca. Caprichosamente a bola branca do João Paulo, o gladiador suicidou quando ele matou aquela bola para ganhar os 10 mil. E agora a bola do Baianinho tá na boca de ganhar os 10 mil. Que tacada linda do João Paulo. Que frieza tem esse João Paulo, o gladiador. Tem que respeitar o João Paulo. Que coelho da cartola, hein? Para mais de 16 mil simultâneos aqui no Mundo da Sinuca. Manda aquele efeito, aquela graça. Ixi Maria, vai jogar no bico lá o João Paulo, o Baianinho, hein? Vai se cegar lá embaixo. Vai morrer o 10, vai sobrar o 14. É um jogaço. Se matar essa bola, vai ser a bola que realmente merece os 10 mil.
se matar essa bola, realmente merece os 10 mil, João Paulo Gladiador.